ser a produção da festa e não vou receber em nome, mas a produção inteira desta festa de longe anos. Nossa Senhora de Pai, por nos terem convidado, por estarmos hoje aqui, a atuar na sua festa. Obrigado. E para vocês, este grupo, tem feito muito este ano, talvez já sabem, outros já sabem, mas nós formos já. Este grupo ajudou a construir o seu nome em São Tomé, no Tudo, São Jorge, da minha freguesia. Fizemos também trabalhar nos países das pessoas este ano, foi um sonho realizado, e também tivemos o Jogo do Festival, sou do Norte da Califórnia, e eu agradeço ao Mãe do Céu, Nossa Senhora do Mato, por todas as graças que ela nos tem concedido. Foi uma alegria para nós, também tivemos no domingo e assim, assim, na presença do Sr. Presidente de Portugal, foi uma honra para nós. Obrigado pela vossa atenção e mais uma vez um abraço e até a outra vez, se Deus quiser. Senhor e Nossa Senhora abençoe a todos e a paz do mundo. Obrigado. Ready,
my camera. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Yeah.